A gente começou, né, ficar atrás, depois, né, acho que nós ficamos 30 minutos com um jogador a menos, né, no segundo tempo e conseguimos parar o adversário, né, faltando 30 segundos para acabar, onde que nós tomamos o gol. Então, a gente sabe, né, do poder defensivo nosso e também, se for ver no primeiro tempo, o Rogério quase não trabalhou mais no segundo porque o André foi expulso. Mas é que nem você falou, jogando dentro de casa é outra coisa, onde você tem torcida a seu favor, onde tem tudo, é confiança. Então, eu acho que a equipe do São Paulo hoje está de parabéns, como a do Corinthians foi lá e venceu, como a gente também pode vencer também no Morumbi. O meu interesse, né, e do grupo todo é terminar, porque também tem a classificação geral, né, entre os que vão classificar. A pontuação é importante para que a gente se classifique na melhor posição possível. Então, acho que isso é importante também. Então, sem dúvida, também é um fator que a gente pensa. E o que der para buscar nesse respeito, nós vamos fazer isso, né? Então, é uma partida importante. E sabemos lá também que vai ser um jogo difícil, mas vamos tentar buscar para classificar o melhor classificado possível, para que a gente tenha vantagem de decidir em casa. Bom, Rogério, finalzinho do trabalho no campo reduzido, ele teve um movimento de... ele prendeu o pé no gramado, sentiu uma dor forte na região lateral do tornozelo esquerdo. Está com muita dor, muita dor. Clinicamente é complicado a gente estar querendo adiantar qualquer coisa. O que define isso aí, obviamente a gente tem suspeita, mas a gente prefere esperar o resultado do exame. E ele foi fazer uma radiografia e após o exame a gente vai poder definir para vocês o que houve. Na verdade preocupa, até pelo quadro de dor que ele teve, que foi muito forte. E só temos que aguardar o raio-x, que é uma situação de definição bem rápida, porque se tiver alguma coisa óssea, a gente vê imediatamente.